dia aí, papá, papá, bravo, papá, papá. Faz um dia aí. Tá no retorno, senhor, passando Lagoa 387. Estamos investigando a Lagoa, justo no zero, no meia, pista 36. Bravo, papá. Faz o chuno zero no meia, a pista 36. Estamos na vertical Lagoa, tem condições de base direto. Tá autorizado. Chame sobrevoando a cidade. Bravo, papapá. Chamarava de toda a cidade. Trabalho direto 36. Bravo, papapá. Aqui de Lima, Sol, aos 4:30. Chame sobrevoando aí.